Lisk, Levinsky, Ravena e Sprax. Da hora. Cola pra cá! Sprax e Ravena! Cola pra cá também! Lisk, Levinsky! Tomem água. Eita! Isso é melhor agora. Eita porra, eita porra. Eu tô abrindo alas. Ímpar. Zero é nada, né? Zero é par. Zero é par, zero é par, zero é par. Zero é par. Zero é par, vai, marcha. Um é o quê? Exatamente. Não, não, não tem discussão, zero é par. Zero é par. Começar o que é que eles começam? Eles começam então, assim, te dá. Quem começa a entrar. Te amo, você tá grata, hein? Você tá grata. Quem responde? É isso, Levinsky. Joga a mão pra cima na roda. Geral com a mão pra cima. Geral a mão pra cima, certo? Quero ver todo mundo gritando como se fosse a última batalha que morreu. Então vamos gritar de vontade, porra. Assim, ó. Eu amo o rap! Eu faço o rap! Eu quero ver matar esse cara na levada do. Eu amo rap, o quê? Eu faço rap. Então, eu quero ver matar essa mina na levada do mal rap. Eu vendo o participação, não sou imparcial, mas meu freestyle certeza que é fenomenal. E algumas pessoas acham que é esquisito. Ravena Sprax é o mais próximo do infinito. Mas vai perder pra mim, porque cê sabe que agora eu causo seu fim. Eu te mato, parceiro, que eu tô no movimento. Cê não é central, mas hoje cê vai tomar no centro. É mais perto do infinito, ele é comum. Nós somos três, mas sou sete e ele é um. Dá oito, é só você vir na matemática. Só que você não entende do rap, não tem a prática. Vocês escutaram, César? Por isso eu não tolero. O número mais próximo do infinito é sempre zero. Não vai entender? Por isso é comum, somando zero com zero, nunca que vai dar um. Mas você não entende, não endireita. Legal que você é zero, porque é um zero à esquerda. Mas você não entende, pode ver que esse é o plano. Não é passinho do magrão, esse é o algoritmo romano. Decorada, por isso que travou. Só rima, você sabe, ela é um cocô. Parceiro, aqui eu tô na correria. Não entendo matemática, entendo poesia. Soma zero com zero, nunca vai dar um. É por isso que na minha frente não tem MC algum. Porque somou zero com zero nessa que é a parada. Somou as duas e no final deu em nada. Mas o zero era vocês, não venha me contrariar. Você usou meu argumento pra querer me refutar. Suave, parceiro. Por isso que essa é a dica, era zero esquerda, bota pra direita que o rap vai me deixar rica. Aê, família! Se Deus quiser, né? Amém! De quem começou pra quem terminou, barulho pra Sprax e Ravena! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Levinsky e Nisky! 1-0 Nisky e Levinsky, certo? Nada tá perdido. Quem terminou? Começa! Quem terminou? Começa! Joga a mão pra família, cima, levanta a mão, levanta a mão, vocês estão muito mortos, família. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Tá ligado? Só fica com a mão pra cima pra quem é. Mas se vocês amam essa cultura, mantenha a sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E a vai vir de nacional, só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Geral também no uou, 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 uou. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. Mata ela, caralho. Mata ele, caralho. Uou, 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 já. Eu disse que o rap me deixaria rica, na verdade. Não sou freguês, eu quero esquecer de numeral. Foi só contando quantos irmãos viraram nisso antes do 23. Na verdade, mano, já tô rica. Por isso que agora minha rima incendeia. Até porque eu vi que eu tava rica quando eu tava vazia e tava enxergando essa plateia cheia. O que você tá falando? Eu garanto que eu
o tanto verdade. 23 é o tanto do Jordan, os menores da quebrada jogando basquete sem oportunidade. Mas eu faço minha rima, pode ver que eu vou te falar. Eu não vou ficar rico com rap, mas garanto que minha família vai ficar. Agora de uma forma literal e rima boa de você. Você sabe que aqui eu não espero. Hoje realmente vocês vão conhecer o numeral. Prazer, esse aqui é o 2-0. É. Eu não me sinto rica com a plateia cheia, isso é sem ironia. Eu me sinto rica com a geladeira cheia, pois eu posso estar numa multidão de mentes vazias. E você não entende, minha parceira, tá ligado que aqui você vai virar freguês. Eu não tô preocupada se você ganhar, porque ele disse que vai ser só apenas primeira vez. Não, não, na verdade é MC, por isso que agora você vai entender. Se você tá com a geladeira cheia e tá vendo gente vazia, e o papel de MC é você chegar e preencher. É diferente, minha mãe tá rica. Sabe por quê? Hoje em dia ela explana. Ano passado ela me viu com depressão, hoje em dia ela agradece que eu tenho um motivo pra levantar da cama. Mas o que você tá falando de brincadeira? Quantas pessoas vazias de barriga vazia e não tem dinheiro pra preencher com feiras? Já que isso você não entende, na verdade deixa eu te dizer, você era o 2, eu era o 0, então o 0 que vai se inverter. Não, porque você sabe que sua rima nem faz sentido. Você preenche sempre de suporte e esse é o que o seu freestyle tá bonito. Tudo bem, eu faço minha rima e coloco toda entonação. Eu posso voltar pra casa com fome, mas com a folhinha eu já ganhei meu coração. É, meu papel era preencher, tá ligado? Eu entendo na batida, mas o que eu posso fazer se eu tô fazendo o meu papel e eu não posso obrigar uma alma a ser preenchida? Tio, pra você entender um bagulho que agora não me aluga. Eu gosto do sua nagô, só que nenhum mapa vai te ajudar a ter uma fuga. Tá porra, ligada. Ei, família, barulho pro segundo round! Quem começou pra quem terminou, volta pra uma dupla só com vontade. Barulho pra quem gostou das rimas de Nia e Tevinho. Diferentemente, Frato Ravena. Vamos ser parceira, tamo junto. Mas faz muito barulho pro Frato e pra Ravena.